Olá, amante dos animais! Sejam todos muito bem-vindos ao canal Animais e Sua Beleza. No vídeo de hoje, queremos apresentar para vocês esses lindos animais e junto com eles o seu som e algumas de suas características. Sabemos que os animais sempre trazem paz e tranquilidade para nós seres humanos, e é por isso que é sempre bom apreciá-los e ouvi-los. Vaca. A vaca, além de ser um animal com um grito super forte, tem os pelos curtos, tem um tamanho médio e grande, e ela é a principal responsável por você tomar o seu cafezinho com leite todos os dias. Cavalo. O cavalo, além de ser bastante forte e rápido, sua principal característica tem um casco único. Zebra. Muito destacada como um dos animais mais lindos da natureza, tem cabeça grande, possui crinos e caudas com tufos de cabelos na ponta e tem como sua principal característica seu corpo todo listrado de preto e branco. Macaco. É um animal super inteligente que, além de viver na natureza, é possível viver com nós seres humanos. Sua comida preferida, todos nós sabemos que é a banana. Porcos. É um dos animais muito próximos dos seres humanos. Tem pessoas que criam como animal doméstico, possui patas curtas com 4 dedos e com cascos. Tem aproximadamente 44 dentes e sua principal característica é focinho feito de cartilagem. Girafa. A girafa, além dela ser dona do maior pescoço da natureza, também é um dos animais mais procurados no zoológico. Sua principal característica é pescoço grande, pernas longas, considerada como o animal mais alto da natureza, medindo aí quase 6 metros de altura. Elefante. Tem cabeça grande, orelhas largas e achatadas, trombas grandes e dona do maior nariz da natureza. Pavão.
mais ou menos de 2 metros de altura, incluindo a cauda. Só consegue voar depois de uma bela carreira, seu voo barulhento e desorganizado. Dono de grandes penas e sendo aí uma das aves mais belas da natureza. Galinhas. Uma ave super dócil, se criada como ser humano, tem bicos pequenos, cristas carnudas, pernas escamosas e asas curtas e largas. Adora se alimentar de milhos. Tigre. Considerado como o maior felino do mundo, tem pescoço curto e grosso, ombros largos e grandes garras. O tamanho do seu felino é aproximadamente 7,5 a 10 centímetros. Onça pintada. Considerado também como o maior felino da América do Sul, medindo aproximadamente 90 centímetros de comprimento, pesando mais ou menos 135 quilos. Pato. Ama viver em águas, tem pescoço longo, seu bico varia de cor entre amarelo e laranja e até preto. Ficamos por aqui. Se você gosta e ama a vida dos animais, então não perca tempo, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe aquele gostei e até a próxima, se Deus quiser.